E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós vamos vir com mais uma receita prática. Hoje nós vamos refogar uma couve, que é uma maravilha, bem caseiro. Mas antes de iniciar nossa receita, eu espero você que não é inscrito no nosso canal, inscrever-se, deixar seu like, deixar sua sugestão de receita, sua opinião referente ao nosso canal e nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter. Aí sim, nós vamos começar a nossa receita. Então, pessoal, para essa nossa receita da couve, aqui nós estamos utilizando dois molhos de couve. Aqui nós tiramos aquele talinho do centro dela, enrolamos, picamos ela fininha. E olha que maravilha! Mas antes de picar, nós lavamos em água corrente, deixamos de molho em vinagre, lavamos, tiramos o talinho, aí picamos, ok? Então aqui nós estamos utilizando dois molhos de couve. Vamos estar utilizando sal, vamos estar utilizando alho picadinho e a banha. A nossa panela já está ao fogo, então já vamos colocar uma colher de banha na nossa panela, ó. Fogo já tá, a panela já está bem quente, já posso apagar o fogo. Deixei o fogo baixo, apagar não, fogo baixo. Vamos torrar esse alho. Ó. Aqui já podemos colocar a nossa couve, ó. E aqui, pessoal, é só um susto nessa couve, senão ela fica ruim, então eu quero ela mais al dente. E aqui, ó, nós vamos mexendo aqui, ó, pra ele ir refogando. Já podemos colocar o sal, ó, sal a gosto, tá, pessoal? Ó. E agora, um fogo, continuamos em fogo baixo, para ela não cozinhar rápido. Ó. Olha que maravilha. Já podemos apagar o nosso fogo, ó, porque ela já está cozidinha. Ó. Olha aqui, pessoal, que maravilha. E observem que como ela reduz. Olha aí, pessoal. Tá bom? Olha que receita fácil de fazermos. Com anguzinho, é uma maravilha. Com uma farofinha. Olha, pessoal, que maravilha. Então fica mais essa dica aí do Cozinhando com Moretti. Aí nós voltamos montando o nosso prato. Então, pessoal, a nossa receita está finalizada. Um acompanhamento maravilhoso, que fica pronta rapidinho, é fácil de fazer, barato, é mais uma dica do Cozinhando com Moretti. E não deixe de inscrever no nosso canal no YouTube, dar um like nos nossos vídeos, deixar o seu comentário, sua sugestão de receita e também nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter, ok? Muito obrigado, até a próxima, bom apetite e tchau!